O sonho com a profissão começa bem cedo. O que você quer ser quando crescer? Engenheiro, biólogo. Por quê? Porque eu acho muito interessante a profissão. Porque eu gosto, por causa, eu vejo muito negócio sobre engenheiro e eu gostei. E hoje uma pesquisa revela que muitas pessoas trabalham com a atividade que sonhavam quando criança, como é o caso do professor Ricardo, que desde os 10 anos de idade queria ser músico. Ele realizou esse sonho e foi mais adiante ainda. Ser professor era algo que é engraçado, que hoje me satisfaz totalmente, mas eu nunca tinha pensado em ser professor anteriormente. Foi logo depois de fazer o mestrado, que eu sempre gostei muito de estudar, que surgiu a oportunidade, hoje é algo que eu faço. Mas quando eu fui ser professor, eu tive que fazer uma opção. Ou eu ia ser professor ou eu ia ser músico, porque não dava certos horários, sempre no período noturno, então eu tive que fazer uma opção ou outra. Acabei optando pela carreira da docência, que hoje eu estou totalmente realizado, e continuando também na área de jornalismo. Desde então, a música passou a ser somente um hobby mesmo. De acordo com especialistas em orientação vocacional, a recomendação é que os pais aceitem as aptidões dos filhos e não os obriguem a trabalhar em outras profissões. Afinal de contas, trabalhar com o que não gosta pode ser uma atitude traumática. Veja como os pais podem contribuir na escolha da carreira profissional dos filhos. O psicólogo destaca que os valores e a formação que cada criança adquire começa no meio familiar. Portanto, a influência dos pais é sempre positiva. A relação do núcleo familiar é determinante não apenas para a escolha profissional, mas também para outras áreas, como futuramente na escolha de um parceiro ou de uma parceira, né, para poder fazer laços conjugais. Há influências, ora negativas, ora positivas. O psicólogo comenta ainda que não há idade certa para as manifestações de interesse por alguma área profissional. Mas desde pequeno, as crianças começam a dar indícios por meio do comportamento lúdico. Se for realmente analisar hoje, talvez fazer uma entrevista, uma enquete com várias pessoas, vários profissionais, certamente teremos surpresas, boas surpresas. Muitos deles brincaram desde a infância com essa profissão que hoje eles levam. Mas essas influências sobre a criança começam muito cedo. Depende das relações. Quando as relações são marcadas de uma forma positiva, a tendência da criança é escolher a partir dessas influências. Mas, propriamente, a escolha de uma profissão deve ser feita no último ano ou no findar do segundo grau.